Hey, what time is it? E aí você já entrou em choque, né? Tá lá na rua de Nova York, o cara pergunta pra você, what time is it? Você já, I don't speak English, porque é só responder, it is. E a hora que é, meu amigo. A teacher vai dar uma fórmula hoje que você vai aprender a falar as horas de uma vez por todas. Se você não sabendo os números, vamos relembrar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E a partir desse momento, as horas vão de 10, no máximo até 12, 11 e 12. O 12, que seria meio-dia, você vai falar it's midday. São meio-dia, it's midday. E o resto dos times você vai falar hora AM, antes do meio-dia, PM, pós-meio-dia. Se for hora certa, o'clock. It's 1, o'clock, it's 2, o'clock, oh, 2 AM, antes do meio-dia, madrugada, 2 PM, duas pós-meio-dia, duas da tarde. O clock. Então não tem 13, 14, 15 horas, é até o 12. O 12 vai virar midday, meio-dia, ou midnight, meia-noite, ou noon. Noon é o meio-dia também. Afternoon é a tarde, pós-meio-dia. E eu posso dizer também 12 o'clock, assim como eu posso dizer qualquer hora o'clock. 1 o'clock, 2 o'clock, 3 o'clock, se for hora certa, com 00. AM, então, antes do meio-dia, PM, pós-meio-dia. Repete, meu filho! AM. PM. E aí vai uma hora. 1 o'clock, 2 o'clock, 3 o'clock, 4 o'clock, 5 o'clock. Vou falar devagarzinho pra você repetir. 6 o'clock, 7 o'clock, 8 o'clock. E eu vou responder com it is, porque se a pergunta é what time is it, o is na frente do it pra perguntar, né? What time is it? E eu vou respondo it is. O que é it? É o tempo, a hora é, são, it is. Tantas horas, o'clock. Não existe are, they are. É só it is para as horas, ok? It is tanto o'clock ou midday. Repeat: midday, midnight, noon or 12 o'clock. Beleza. Agora você vai dizer assim para mim: teacher, eu aprendi com uma professora muito tempo atrás um inglês meio velho de Shakespeare que a gente dizia quantos minutos que passou da hora. Beleza, eu vou te ensinar isso só pra falar que eu te ensinei, mas não é mais usado, né, gente? Não é mais usado, é inglês velho, mas eu vou te ensinar, just in case. Você vai olhar primeiro o ponteiro grande, os minutos, e depois você vai olhar o ponteiro pequeno, pra dizer quantos minutos primeiro que passou da hora. Então já não é 7:10, é 10 que passou das 7. Ah, em inglês então você vai dizer quantos minutes past da hora. Quantos minutos que passou da hora? 20 past 8, 20 que passou das 8. 15 past 7, 15 que passou das 7. Teacher, não sei. Então fala 7:15, 8:10, 7:15. Não precisa dizer, você pode dizer o número normal, tá, gente? Não precisa. Agora, a partir do 13, que você vai dar uma espirradinha, 13, 14, 15, aí tem que saber os números até 60. Se você não sabe ainda, eu indico você procurar a nossa aula de numbers, que foi dada já um tempinho atrás. Procura lá no canal do YouTube, ok? Teacher Graziella. Então, agora eu vou dizer quantos minutes que passou da hora e quantos minutes after da hora. Depois também, past ou after, tanto faz. O after é mais britânico. 10 after 6. 6 e 10. 10 que passou das 6. 10 after 6. Ponteirinho grande de quantos minutos que passou da hora, ok? Agora, se você for falar at as tantas horas, I get up at 7. Às 7, eu levanto. I eat breakfast at 8 o'clock. Eu tomo café às 8. Para falar da sua vida rotineira, você vai dizer I, verbo puro, at tal hora. At as tal hora que você faz isso. I work at 10. Às 10 eu trabalho. Ok? Vida boa minha, né? É, acabei de deixar a Maju na creche e já malhei. Tô aqui gravando aula. Depois eu vou para as aulas particulares e assim vamos minha vida. Não sei que horas vou dormir hoje, não. Quantos minutes para a próxima hora? A partir de 30 minutes, não é mais quantos minutos que passou da hora. Metade do relógio para cima é quantos minutes para a próxima hora. Não fala que tá complicado, não, porque você faz igual em português. Você fala 20 para as 10, não é? 22:07. 10 para as 11. 10:11. Então, quantos minutes to a próxima hora? Até 30, quantos minutes past ou after a hora? E a partir de 30, quantos minutes to the next hour? Teacher, já ouvi falar de um tal de quarter. O que que é isso? Quarter é um quarto do relógio. Um quarto. Seu professor tá te ensinando errado, hein? Cuidado. Um quarto da hora são 15 minutos. 15 minutos em vez de 15 minutes eu posso falar quarter. Mas cuidado, porque o quarter de dólar já é outro quarter. Um quarto de dólar é 25 centavos.
Então já tem que ver isso, a diferença de quarter dollar para quarter de hour, que é um quarto de hora. E se eu quiser falar meia hora, 30 minutes, eu posso dizer half. E não é half não, viu, filho? Porque o L não se fala aqui. Half, ok? Sem o Lzinho, igual walk, andar, igual talk. Eu não falo L, ok? Cá direto sem o L, half an hour, meia hora, half past 10. Meia hora que passou das dos 10. 30 past 10 ou half past 10. No lugar então de 15 eu posso usar quarter. No lugar de 30 minutes eu posso usar half, que é metade. E agora eu vou dizer quantos minutes que passou da hora até 30. E a partir de 30 minutos, 40, eu já vou dizer 20 que falta. 45 minutos são 15, 15 to a próxima hora, next hour. Ponteiro grande primeiro e depois pequeno. Sua mãe não ensinou a ler primeiro o ponteiro pequeno das horas, depois o grande? Em inglês é o contrário. Teacher, não entendi. Fica nessa fórmula aqui que dá de boa pra todo mundo. It's 10, 10. 10 e 10. It is 10 o'clock é a hora certa. Se for 10 e 10, 10, 10. AM antes do meio-dia, PM pós-meio-dia. Querido, se você não aprendeu, você vai escrever aqui embaixo algumas frases de que horas que você faz as coisas at. I get up at 6, às 10. I get up, eu levanto. I sleep, que hora você dorme? I sleep at 10. I sleep at 10 PM, né? Porque AM é antes do meio-dia, PM pós. E para de usar essas horas aí de 3, 14, 15, que não existe mais. Ok? Já posso dizer o namastê? Have a nice week? Você quer montar mais frases pra teacher pra ficar seguro? Se você for nosso aluno, grava as aulas na pronúncia que a teacher corrige lá na comunidade dos alunos matriculados, tá? Bye bye, love you!